environment of Brazil, Mr. Ricardo Salles. Minister, you have the floor. Bom dia a todos. Martin, obrigado pelas palavras. Prefeito Tony Carlos Magalhães Neto. Se alguém levasse embora até o que eu não tinha, quem me dera ao menos uma vez esquecer que acreditei que era brincadeira. Se cortava sempre um pano de chão de linho nobre. O crime existe, isso aí nós temos que fazer o possível para fazer que esse crime não aumente, não vá avante, mas nós tiramos dinheiro de ONGs, repasse de fora, que 40% ia para ONGs, tá? Não tem mais. Acabamos também com a questão de repasse de dinheiro de ONGs, de órgãos públicos aqui, e de modo que esse pessoal está sentindo a falta do dinheiro. Então, pode estar havendo, sim, pode, estou afirmando, ação criminosa desses ONGueiros, para exatamente chamar a atenção contra a minha pessoa, contra o governo do Brasil. Essa é a guerra que nós enfrentamos. Mas agora vamos fazer o possível e o impossível para conter esse incêndio criminoso, que cadáver queimado, eu sinto aqui em mim. Acabei de ver que o presidente diz que o aumento de queimadas na Amazônia podem ter sido provocados pelas ONGs. É inacreditável. Eu acho que nós já passamos do limite do aceitável. Um presidente que desmonta, corta verbas, desmonta todo o sistema de fiscalização, faz fake news, aumenta enormemente o desmatamento, é a responsabilidade dele, que é presidente, atacar desta maneira as ONGs e, enfim, todos que protegem a Amazônia e o meio ambiente no Brasil, é inaceitável. Eu não sei que medida regimental nós podemos fazer, mas uma moção de repúdio, enfim, mas eu acho que é muito grave. Faz horas que ele está passando do limite, mas a declaração de hoje de manhã não pode ser tolerada como algo normal. Então, eu submeto a Vossa Excelência, ou, enfim, aos integrantes da comissão, se a gente pode, extra pauta, tirar uma moção de repúdio contra essa declaração, se a gente pode pensar em iniciativas que nos permitam responder rapidamente a essa sanha mentirosa, autoritária e anti-meio ambiente do presidente Bolsonaro.